Boa noite, pessoal. Começando mais um podcast, mas é uma noite triste, na verdade, por causa que nós perdemos um irmão nosso de farda, o subtenente Vieira. Estava trabalhando em Santa Felicidade e, infelizmente, não vai passar o serviço amanhã. E glória a Deus que ele está na guarnição celestial e nós estamos bem representados lá. Boa noite, Carbone, meu mano. Boa noite, Anderson. Arthur Silva. Boa noite a todos, principalmente os que estão assistindo. E um abraço à família aí enlutada, que Deus conforte o coração deles. E de fato é uma perda imensurável até para a própria corporação. Eu estava vendo agora a publicação e eu lembro bem pouco assim do período que eu vi ele lá em Curitiba. Eu vi algumas vezes, mas independente disso, a gente sente muito, né, a perda de um colega. É, nosso irmão mesmo, né? E nosso amigo Sebastião Carlos de Souza, nosso Sargento Cabo Carlos. Bem-vindo, Carlão, bem-vindo ao nosso podcast. Até que enfim conseguimos te achar, né? Ficou sem voz porque estava na correria de sempre, mas Carlão, bem-vindo. Deus abençoe. Obrigado, Ederson, subtenente Ederson, grande amigo. Trabalhei muito tempo junto. Andou muito o Paraná, né, Ederson? Encontrei muitas vezes você na luta lá em Curitiba, para baixo, para cima. Sempre nas minhas correrias lá, você pô, o que pôde, você sempre nos ajudou, não só a mim, mas a todos. Então é uma honra estar aqui no teu programa. É uma honra conhecer a tua escola aqui em Foz do Iguaçu, na Vila A. Eu tenho certeza que é um projeto de Deus, está no seu coração, ajudar as pessoas, porque você fazendo e dando essa aula para as crianças, para a população, tendo uma ambulância, como eu já vi, à disposição da população de Foz do Iguaçu também, é um serviço extraordinário e eu tenho certeza que Deus vai te abençoar. Também aqui o Carbone, é meu amigo, trabalhei muito tempo junto, Carbone, que foi na luta comigo também, e eu sempre olho aquela foto, Carbone. A primeira reunião lá com o Coronel Tortato, lá no QG, tava você, tava o Cabo Silveira, e nós estávamos lá junto. Então é um moço que sempre esteve conosco na luta. E o subtenente também, Júlio César, né? Poderia até ter convidado ele sempre, o Júlio César, subtenente, para todo o Paraná, acredito que boa noite a todos os policiais militares, bombeiros militares estão me acompanhando, minha família também está me acompanhando. É, para quem não sabe, o sub Júlio César foi motorista meu por muitas viagens aqui, ele se oferece. Ele fala, Carlos, pode me convidar, que é uma honra para mim estar lutando aí pelos praças. Então, vai meu abraço também para o subtenente Júlio César. O menino que está aqui conosco também, né? Não era daqui, veio há pouco tempo. Mas prazer, já conversamos várias vezes, está aqui ao meu lado para fazer pergunta para nós. Estamos aqui à sua disposição, Ederson, Carbone e a todos vocês aqui para nós falarmos aqui. Primeira vez que eu estou num podcast, na verdade, eu falo muito, mas estou um pouco sem voz porque nós andamos aí duas semanas. Ainda bem que deu certo você ficar hoje, né? Fiquei por causa da voz, então... Não era para estar em Curitiba, que tem muitos projetos lá passando que muda a vida de todos os militares estaduais e a minha luta, né? Então, quando nós começamos, né, que... Até falei o Sebastião, né? Porque para começar falando da tua vida, né? Do nasceu aonde, veio, virou bombeiro por quê? Se alimenta do quê? Aonde vive? Onde vive, né? Se alimenta. Mas, Carlão, seu Pernambuco, olha que eu fui lembrar, hein? Puxa vida, não tem como deixar de falar. Eu vim embora para a ambulância na frente do terminal. Daí tava o meu canga de escola, o Silvio Catarino da Silva, atendendo o seu Pernambuco. Eu parei para ajudar, levamos pro hospital. E foi a última vez que eu vi o seu Pernambuco, né? Mas que lembrança, né? Do pai, hein? Sem o pai, nós não seríamos aqui. E você esteve lá, né? Mas antes de falar do pai, eu queria falar aqui também do subtenente. Todo mundo aqui deu a nota de pesar. Inclusive tá em todas as nossas redes sociais. É, nós sentimos muito a morte do subtenente, estive lá no litoral semana passada, subtenente Alexandre Vieira, estava de serviço, então você vê, morreu fazendo o que gosta, teve um infarto, o pessoal não viu quando achou já estava caído, então a nossa vida, aproveito para deixar uma mensagem a todos os militares estaduais, a toda a população que nos ouve, a nossa vida é um sopro, você tem para fazer, faça hoje, não espera para amanhã. Tem que abraçar a tua família, os teus amigos, tem que ligar para alguém, faça hoje, tem que pedir perdão para alguém, faça hoje, e o amanhã não nos espera. Então, você falou do meu pai, eu agradeço muito, devo tudo a meu pai. É, você falou onde a gente nasceu tudo, mas o pai veio do Pernambuco. Eu nasci na Guanabara,
pertencia ali naquela época a Foz do Iguaçu, né? Foz do Iguaçu chegou a pertencer até Guarapuava, né? Então pertencia a Foz do Iguaçu aqui pela Pipu e aqui na Felipe Vancho. Se for por ali ainda tem muitas partes que é Foz do Iguaçu, e aí foi desmembrando. Temos ali, meu pai veio do Nordeste para trabalhar na Itaipu, barrageiro na Itaipu. Lutei muito aqui mesmo quando eu... Meu pai estava na Itaipu aquele ano, na década de 80, quando a sala de aula pegou fogo aqui no Anglo-Americano. E aí você vê, né, que é a nossa vida. Eu estava lá, ajudei a tirar muitas crianças da sala do Anglo-Americano. Quem pesquisar isso aí, você vai ver. E pegou fogo numa sala de aula, eu estava lá dentro, aquela correria. Então a nossa vida se confunde com Foz do Iguaçu, com Itaipu, com a Tríplice Fronteira, por tudo aqui, tudo. E eu devo meu pai. Nasci na Guanabara, e agora fiquei até aqui emocionado, não sabia, não lembrava que você teve ali. Meu pai era pagamento, dia de pagamento da aposentadoria, ele recebeu o pagamento na caixa, que é na frente do Exército Brasileiro, e não atravessar ali para ir ali, naquele que tem um ponto de lotação terminal, isso, um carro pegou ele. Então foi ali, então nós perdemos o pai já há muitos anos, mas nós, Pernambuco, nós somos em 9 irmãos, né? E dos 9 eu sou o do meio, bem o do meio, tem 4 mais velho e 4 mais novo. E daí são 8 irmãos e uma irmã. E nós nascemos aqui, só tem... Tem um pouco nasceu na região de Londrina, mas o resto nasceu tudo nessa região. Tô casada, minha esposa é aqui pioneira de Foz do Iguaçu também, nasceu aqui. Meu filho mais novo também nasceu em Foz do Iguaçu. E tem duas filhas que nasceu em São Miguel do Iguaçu. Nasceu lá, ainda, mas não que morou lá, né? Aquela época que tava indo para nascer lá, né? É por causa do hospital, é questão de hospitais, né? Mas na verdade é questão de hospital. E o mano André, polícia, né? É, meu irmão André... É policial militar, foi devido à nossa influência. Eu fui o primeiro militar da família. O primeiro militar da família. E falando do meu pai também, quando eu fui fazer o concurso lá em Cascavel, passei. E a gente era piá novo, né? Com 17 para 18 anos. Já tinha um EB, né? Tava no exército. Eu tava no exército. Tava ainda. Mas o exército, você sabe que você não tem dinheiro. Naquela época você não ganhava nada, né? É o pai que me mantinha. Naquela época e nessa também, né? muitas vezes a população pensa que o exército ganha dinheiro. Sobrevivência, como é que aprende sobrevivência? Aprende sobrevivência, né, Rodolfo? Começa aí, ó. O exército não ganha dinheiro, você não tem dinheiro. O recruta não tem dinheiro. Ah, tá. Mas eu sempre fui um cara sério, né? Sempre trabalhador, respeitava o pai. Aí eu passei no concurso, foi meu pai tava numa valeta fazendo a encanação. Falei, pai, passei num concurso, tem que ir. Aí amanhã tem que estar lá pra fazer um TAF. E eu não tenho dinheiro. Eu lembro até hoje, ele tirou do bolso R$12, e deu pra mim pagar a passagem, ir pra Cascavel e voltar. Então eu devo tudo a meu pai, tudo que eu sou. Se não fosse o pai, não estaria aqui, não teria constituído a família. Não teria essa trajetória aí que todos conhecem hoje no Paraná. Talvez muitos não valorizam agora. Mas depois que eu parti, vai ter estátuas por aí. Porque daí eles vão dar valor. E daí como que veio a notícia, ser bombeiro? A notícia de ser bombeiro foi através do Rudinei. Você viu a inscrição, se, tipo... Não, foi o Rudinei Novaes, não sei se você conhece, mas aqui a irmã dele hoje é guarda municipal aqui em Foz do Iguaçu. Que foi bombeiro também? Que tá... ele era bombeiro. Da Sanepar? Não, esse é outro, né? O Rudinei, ele era cabo do bombeiro militar. E foi para a Copel? Não. Ele é um dos maiores do Brasil. Copel, Sanepar, Petrobras, Correios. Fala Correios. Estou falando que ele tem que sentar lá para ficar longe, que só tá dando conflito aqui já. Ele é da Receita Federal. Ele passou no concurso. Que eu ia falar era o próximo. Ele passou no concurso em primeiro lugar no Brasil. Muito inteligente. Eu pude trabalhar com ele em um serviço na Vila Portes. Enquanto nós estava lá bagunçando, ele estava lá estudando, se dedicando. Como exemplo do Vandrosky, que trabalhou com nós. O Elvis. É o Elvis. Tenente, não, do outro lado, errei aqui, desculpa, errei também. E levamos ele, domingo eu levei ele pra lá na academia, deixei ele lá na academia, dei uma carona pra ele. E me orgulho daquele menino, que ensinei o menino a trabalhar e ele reconhece isso. Ele chamou eu pra formatura, é um orgulho eu estar na formatura dele. Legal. Enquanto todo mundo chamava de louco, ele levantava às 5 horas da manhã pra estudar. Então, pessoas dedicadas. Então, o Rudinei era um cabo do bombeiro, foi soldado cabo. E ele, que amigo da família de criança, indicou eu pra entrar. E me emprestou livros, falou assim, estuda com a minha irmã e tal. E eu com vergonha de estar com a irmã dele e tal, mas... Aí eu peguei... Olha só, cara. E peguei os livros, prestei dela, estudei. E eu passei em primeiro lugar também, no concurso, quando eu fiz em Cascavel, na teoria. Primeiro nome que chamou pra fazer o psicológico lá, foi o meu nome. Qual? Rapaz, é Carlos Souza. Para de chamar ele, Sebastião. Então foi o Rudinei. Hoje ele é auditor também. Ele era... Eu não entendo muito bem de cargo da Receita, mas ele mandava aqui em Foz do Iguaçu. Ele manda ainda hoje. Ele é o chefe da Receita Federal aqui em Foz do Iguaçu. É Rudinei, uma família de pessoas super inteligentes. A irmã dele também é da Receita. E daí um irmão dele é policial militar em Curitiba.
Eu fui através desse amigo nosso aí que eu Olha entrei. Que legal. Minha mãe também dá receita. É médica ela. E tem uma história engraçada, Ederson, disso aí. Porque naquela semana, não sei como que é hoje, né, mas naquela semana teve 3 concursos. Teve uma prefeitura para auditor, eu fiz, passei em primeiro lugar, auditor fiscal. Olha. E daí o pessoal falou, mas como assim? Mas nós éramos estudiosos. Nós obedecíamos os pais. Aquela época era estudo de verdade, né, cara? O professor entrar na sala não tinha um pio. Hoje é uma bagunça, né? De levantar ainda, né? Então eu sempre fui inteligente em matemática, física, eu sempre fui inteligente. Mas concurso matemática eu sempre tirei 10. Então eu passei para auditor. Aí tinha o concurso do bombeiro, foi na quarta-feira ou na sexta, não tô bem lembrado, lá em Cascavel. E no sábado foi aqui da Polícia Militar, no 14º. Eu passei nos 3 concursos. E aí para escolher em qual passar, né? Aí o Rodinei, que era cabo, me convenceu, fica no bombeiro, você vai se dar melhor. Mas pra falar bem a verdade, conhecendo hoje a trajetória, tudo que eu conheço, eu devia ter ficado, era na Polícia Militar. Tenho certeza que nós teríamos mudado muito mais que a gente mudou hoje. Só que na época, não me arrependo de nada. Né? Então a gente não vem assim, muitas vezes quem faz concurso fala assim, eu amo isso. Mentira. O cara vai porque é um jovem, tá indo ali. Depois, né? Depois você começa a gostar e amar a profissão. Você vai por causa de um serviço, um trabalho. A verdade é essa. É a primeira motivação, né? Aguentou o Juscelino Gonçalves lá, então, em Cascavel? O sargento Gonçalves? Ah, sargento Gonçalves. Ele foi o instrutor da nossa escola e foi, como é que fala? O coordenador da nossa escola. E ele sugou nós demais, demais. Aquele era sugador, mas é um excelente profissional. Não, é. Puxa vida. Até hoje, nós somos amigos das redes sociais. Ele manda elogio pra mim sempre. Quem mais é da tua escola daqui de fora? O Gonçalves, o capitão? Capitão Cláudio. Capitão Cláudio Lima. Subtenente Lima. Você vê, só tem pessoa graduada, né? O Subtenente Lima, Capitão Cláudio, o Bock. O Bock saiu. O Pastor Valdir Bock. Pastor Valdir Bock. Aí quem mais? O Maurício, né? Que foi pra Cascavel, faleceu. O Dantas também trabalhou muito tempo aqui. É sargento, hoje tá em Cascavel, né? Aposentado. O homem tirou 25 anos de serviço pegando carona. Morou em Cascavel, não transferiu pra lá, né? O recorde de carona. Eu trabalhei bastante com ele no aeroporto lá. O Guinness Book de carona. Eu só fui descobrir que ele era de Cascavel. Quando ele tava indo pra lá, eu falei, o que ele vai fazer pra lá? Não, ele mora pra lá. Meu Deus. Não, ganhou de mim de carona o Nego Dantas. Ganhou de mim. Quem mais, lembra? E o Silvério. O Mota, não é? O Mota não, o Silvério, da minha escola. O Mário Silvério, que homem Mário bom. Silvério. O Lima, não era? O Lima eu já falei. Falou, já falou. Lima. O falecido Rissard, não sei se você chegou a conhecer. O falecido Rissard correu na piscina aqui. Agora você fez eu lembrar também, vocês tinham um timinho mais ou menos bom nessa época aí, né, no bombeiro, né? Ah, tinha, né, o Rissard era um craque de bola, o Marquinhos, né? Não, é verdade mesmo que o Marquinhos jogava? Ó, Marquinhos, agora vamos ver mesmo, verdade mesmo? O Marquinho é um grande jogador. Mas ele contou pra mim o segredo, é que o... Tocava a bola pra ele lá na frente, né? Deu um grilinho lá, pegava lá e guardava mesmo, né? Na verdade, não posso falar... Quem que era o time? Lembra? Valsedir? Posso falar de mim mesmo, mas era o Valsedir. Mas o time que tinha eu, o Marquinho. E o falecido Sardes. Não, quem viu vocês jogando... Pra ganhar, não ganhava, não ganhava. Quem viu vocês jogando ali na Marinha, verdade, o timaço aí do... Só que nessa época ainda com o Itamar, com o Vanderlei, né? Diz que os caras vinham de Cascavel. O time a ser batido era o time do Corpo de Bombeiro de Foz, né? Aí eu lembro até hoje uma final no Exército ali, nós ganhamos do time do Exército, tudo piazado ali, de 7-0 a final. Mas nós desfilemos. Foi ali, eu falei, o Isard, né? O Maurício, o Marquinho, eu, o Valsedir, o Subtenente Caos também jogou na jogada. Era Salão, né? Salão, Suíço. É isso, Suíço. Era Suíço. Mas Salão ninguém ganhava de nós em Foz. Salão ninguém batia, né? Ninguém batia. Mas voltando ao assunto, Edson, ali atrás... O Maurício jogava Salão também, porque ele é muito grande. Não, só jogava futebol suíço, Salão não. É muito pesadão. Mas voltando ao assunto, ali, os últimos aqui da minha escola que trabalhamos junto, é eu, o Capitão Cláudio e o Subtenente Lima. Os 3 últimos que ficou aqui, em Foz do Iguaçu. O Cláudio agora foi o último que se aposentou, né? Aposentou aqui, tava aqui em Foz do Iguaçu. Imagina, ele segurou até, né? Porque fiel, né? Ficou, quase beliscou major, né? Eu não, o Lima foi antes do Cláudio. O Lima foi antes? Foi antes. É, ele até saiu, como é que é? Quando sai, que saiu atrasado a promoção dele... Saiu. Ressarcimento de petrição. É isso. Mas nós chegamos aqui na década de 90, né? Eu falei errado também, mas é isso aí. Vamos aqui, a tua parte aí. Vai a tua parte. Quando puder já. Ei, mas é. Não parece isso aí pra mim. Teu canga, quem que era? Teu canga lá, lembra na escola? Meu canga era o Claro. Que Claro é esse? Claro, ele é sargento, ele é de Francisco Beltrão. Ah, foi pra Beltrão? Era eu e Claro. Comentários.
o que daí igual o Ferreira, né, conversava com o Ferreira, ele pegava e falava, né, que antigamente, igual o guarda-vida, o boca a boca treinava no próprio Canga, né? Ele treinava no Neri. Ô, oh, dó, hein, Ferreira? Isso aí eu não tô sabendo, não. O cara que fez guarda-vida 3 vezes. Não. Tá rindo aí, ajuda. Fazia boca a boca do companheiro? Me deixa morrer. Nossa, pronto, eu tô com medo. Eu vi uma agora que vai dar fila pra se afogar no litoral aqui no Facebook. Aham. Uh-huh. Ó, vamos lá. O Elson lá de Francisco Beltrão pensa num cara. Só é flamenguês, o único. Ô, Elson, poxa vida. Goleiro profissional. Trabalha lá numa empresa. Show de bola. Ó, o Tiriba mandando boa noite pra nós. Tiriba. É. Aqui, ó, o Tiriba já tá perguntando. Devia a pergunta do Tiriba, Carlão. Preciso saber quando vamos receber a data base. Depois ele faz. Calma, Tiriba. Já veio o meme, né? Hoje não é? Hoje não é, Tiriba? Não, mas tá cheio de militares aí. Quem acompanhar... Gilberto Alexandre. Bem no finalzinho, noite, meus amigos. Pra eles ficarem na sala, bem no finalzinho. Eu vou dar uma palavrinha aqui, aproveitar aqui. Olha pra aquela câmera. Sobre a data base e também sobre a tabela. Mas no finalzinho, aquele que ficar acompanhando aqui. Se a gente fala agora, aí sai da sala. Viu? Viu? Quem entende, entende, né? O Ronald Santos tá prestigiando também, o Sargento Carlos. Olha só, o Vandrovski que achou nós, eu. O Vandrovski tá aí? Acabei de falar do senhor. Diretamente de São José dos Pinhais. Valdinei Ferreira, eu te amo, mandando abraço. Gilberto, boa noite. Elton Fernandes, abraço a todos. Cabo Jean de Entre Rios. Adriano Marcos, melhor podcast do YouTube. Turbo, compadre. Kleber Márcio, parabéns, mesa de conversa. O Galo Maior. O Royers? Não, é os apelidos que aparecem. Tem que cuidar, que outro dia eu caí numa aí que foi Lazareto, né? Até o Tomás, aquele não pode falar, né? É, pessoal, aproveita o podcast aí do Ederson e pode fazer pergunta aí. Pode fazer pergunta que é da pauta, de tudo que se for necessário. É que o Geraldo a sociedade Custódio, nós vamos responder. É que o Geraldo Custódio tá pedindo aí, ó. Boas notícias, boas notícias. É, o Adriano José Wittner, toda a continência esse guerreiro, respeito total, respeito homem, tem o mito e à sua frente está a lenda. Arildo Vieira, boa noite, manda boas notícias. E assim vai. Deixa eu conversar aqui, pessoal. Ah, louco. Hein, escola... Eu vou vendo aqui. É, Cascavel. Quanto tempo, lembra? Cascavel. Foi, formatura. Olha, aquela época era escola de verdade, né? Foi praticamente um ano de escola. Não, a melhor foi de 95. Não, foi a nossa. Não tem pra ganhar na nossa, não. A nossa escola tem, ali tem, ainda bem que vocês não sabem, mas nascimento, se alguém falar nascimento aí, é dessa. Se alguém da minha escola entrar aí, eles vão falar, mas acho que vocês sabem, a minha escola... Eu quero ver se a tua fez igual a minha. Nós saímos de Cascavel, andamos ali 3 cidades, não lembro ali. Coisas do Juscelino Gonçalves, né? Fomos no mato, uns matos ali que tem antes Laranjeira, porque lá dos índios. Fiquemos 3 dias no mato sem comer e sem beber água. Nós tínhamos que se virar no meio do mato. Ele queria que nós virássemos índios. E foi o Sargento Gonçalves. Rapaz, mas tem uns memes desse negócio aí, porque eu revolucionei de lá, revolucionei a minha tropa lá. E nós fizemos alguma coisa lá, mas não vou falar aqui. Foi tipo então, do EB já, né? Eu do EB, do Exército. O Ruaz que veio levar Ruaz. Água, levava outras coisas, né? O Ruaz? Ruaz. É o Negão mesma... Ruaz, um abraço pra vocês, meu. Juda numa figa. Mas a minha escola tem isso. Nós realmente foi uma escola bem formada. Lá saiu guerreiros aí em toda falou, a região falou oeste. Falou em parque agora. Conta aquela história lá com o Pinga Fogo lá. Tacaram fogo no Parque Nacional lá. Ah, não foi a escola, foi do Gonçalves, depois do Sargento Gonçalves na época. Foram treinar com o pinga-fogo e deu fogo de verdade. O treinamento bom é aquele que chega perto da realidade, né? Uhum. Mas deve ficar 3 dias pra apagar. O que é realidade até perfeito, né? Treinamento perfeito Deus foi Deus quando Deus. Eles foram utilizar um novo pinga-fogo lá. 3 dias apagando. Ei, e a formatura foi Cascavel, tudo lá? Tudo. Porque daí, tem até uma foto aí, não sei se o menino já vai mostrar. Já vamos, daqui a pouco nós já tem uma foto da minha formatura aí, eu ali. Carlão. Hein? É, quando se formou, por que veio pra Foz? Veio todo mundo? Nós, aqui de Foz do Iguaçu, não sei como é que pode falar aqui, mas é do mundo, né? Eu não sei se dá pra falar esse palavrão, mas todo mundo fala que aqui é do mundo. Ninguém quer vir pra Foz do Iguaçu. Não, né? Era Curva de Rio então, aqui, né? Então, os 19 de Foz do Iguaçu da minha época que se formou, a nossa escola era em 60. Tava com a vaga. Garantida, né? Então veio os 19 aí pra cá. E quantos formaram? É, 61 da nossa escola. Então, nós era dividido, a nossa escola lá era dividida em 4 pelotão, mais ou menos, de 20. Um tinha 21, o resto era tudo de 20. Então, assim, nós íamos 19 pra Foz. Viemos aqui, e daí quando chegamos aqui, só eu
E o Tenente Cláudio tinha o segundo grau. Você vê, só nós dois tinha o segundo grau. Era piazão, né? Saindo, não chegou a sair do exército, porque eu tava no exército quando fiz o concurso. Né? 17 para 18 anos entrei pro exército e não tinha completado 19 anos ainda, já tinha se formado bombeiro. Então, assim, a minha vida foi assim, ó, passo a passo. Então, fui boia fria, filho de lavrador, filho de barragem de Itaipu. Então, assim, honesto ali, trabalhando. Chegava da boia fria, estudava, se dedicava. Então, a pessoa... Você era louquinho também, né? Você era louquinho, né? Igual brincando com o Wandrowski, né? Que humilhou, né? Tinha esse discernimento de, puxa vida, o que vai mudar a minha vida? É igual você tava falando da filhona, né? Terceiro ano de dinheiro. O que muda a vida de uma pessoa? Dedicação e, principalmente, o estudo, né? É dedicação e estudo. O pobre só vai vencer através do estudo e se dedicar. E a vida aí, ela tá aberta a porta pra todo mundo. Basta se dedicar. Agora que você falou, né, que puxa vida, segundo grau na época, né, que de verdade era raridade, vamos dizer assim, né, Carbon? Você vê quanto tempo ainda continuou o concurso nível de segundo grau e a maioria do pessoal entrando tudo quase com faculdade hoje em dia, né? Naquela época, raro era o cara com segundo grau. Era raro. Que daí depois da de vocês entrou a de 95, inclusive o Vieira era a turma de 95. E qual que era a exigência? Era a oitava série. Entendeu? E daí eu e o Cláudio era o top da galáxia, né? Nós tínhamos o segundo grau. E uma coisa de chegar agora no segundo grau e quem entra com um nível superior, né? Sim. Aí um dos grandes erros meu, eu acho tentou, que... Tentou, oficial? Eu ia perguntar. Eu não tentei porque é o seguinte, um dos grandes erros nossos chegou aqui, não vou culpar as pessoas que tinham que vir de nós, aí o Rudinei, daí ele, que era meu amigo, que então, me alertava, né, ele passou pra Receita e abandonou, né? E mandaram nós pro aeroporto. E aí que foi o grande erro. Aquele pelotão mesmo. Era um batalhão no aeroporto. Tudo, 25 por dia. E lá no aeroporto, pessoal, só pensava em jogar areião e ficar contando conversa fora. E não tinha alguém perto de você pra instruir você. O que que era o mundo? Hoje, pessoal, tem de tudo. Hoje, meus filhos mesmo tem de tudo. Hoje em dia, a televisão, a internet mostra o mundo pra você. Nós achamos que já tinha. Eu achei que já tava bom pra mim aquilo ali. Mas eu tinha certeza. Eu e o Claudio mesmo, naquela época, nós fomos um concurso, nós passamos em qualquer concurso. Mas não, nós ficamos parados no aeroporto. Quando eu fui acordar pra vida, aí eu saí do aeroporto. Aí eu pedi pro Coronel Jean, que na época era tenente. Falei, não, eu quero ir pro centro. É que era o tenente Jean e o Sargento Silva, né, que mandava, né? Daí eu vim trabalhar pro Centro Maracanã, daí que eu acordei pra vida. Mas daí a gente começou as lutas e tal, mas se não... Já vem o casamento, né? As coisas começam a ficar um pouco mais... Mas o aeroporto, rapaz, todo mundo que foi pro aeroporto ficava soldado. Porque você ficava fora do mundo, né? Tô escutando barulho de avião. Você tinha tudo pra dar o turbo lá, né, Arthur? Imagina, porque lá os caras sossegados, era só... formatura? Tem uma foto da formatura aí. Do bombeiro, senhor? Tem. Tem uma da formatura aí. Esse aqui tá do bombeiro e esse aqui tá do bombeiro também. Tem aqui da formatura. Ah, essa aqui é todo o pessoal da piscina. Aqui é lá do aeroporto. Essa aqui é da formatura do SIAC, mas eu peguei ela na mão. Então, eu ia falar. Aqui, porque... ó. Formatura aqui, ó. Essa aí era o desfile lá da formatura. Essa aqui desceu na caixa d'água do pioneiro, lá em Cascavel. Que ano que você veio? Foi um pouquinho antes da escola do SIAT, né? Que o SIAT vocês fizeram praticamente junto com nós, né? Nós estávamos fazendo a escola de soldado, a turma de 95, a melhor turma de 95, de Foz, né? Daí vocês foram lá na aula inaugural, naquele prédio perto da JK lá, nós estávamos presentes. Daí fazia a escola de socorrista e a escola... 91. Não, mas quando você saiu do aeroporto para ir mesmo para a rampa da Maraca, demorou muito? Uns 2, 3, 4 anos mais? Ah, demorou mais, né? Demorou mais. Então, daí logo você já fez o socorrista, né? Então. Eu sou da primeira turma de Foz do Iguaçu de socorrista. É, que é 96, janeiro de 96, abril, né? Qual que é? O Silveira e o Pedrinho carregando uma vítima. Ajuda. Aqui, ó, aqui é a minha escola. Aqui, ó. Aqui, né? Não tem outra coisa. Aqui é a minha escola aqui, nós esquecemos aqui. Hein, Ederson? Aqui tá eu, tá o Lima, aqui nós esquecemos do Guarda Lara, que tava aqui também. O Guarda Lara de Medianeira. O Guarda Lara tá aqui, abraçado comigo. Ó, o Guarda Lara, que tá em Medianeira, também se formou comigo. Pires? Não é o Pires. Ó, mostra aqui, aqui do lado do Carlão, aqui o Guarda Lara. Bom, turma do SIAT. Seu Guarda de Medianeira, seu Guarda, um abração. A melhor turma do SIAT, a melhor turma do Paraná. Bons tempos, ó, quando você podia fazer fogo pra fazer treinamento, que o meio ambiente não ficava enchendo o saco, ó. Olha, fumaceira, pneu queimando, maravilha. É o Otávio no meio aqui, né, com você, né? É, o Otávio. Essa turma do SIAT, nós ficamos 30 dias em Curitiba. Olha o Bukowski como parecia um pouquinho o Kojelskão. Otávio, piazinho, parece o piá dele. Parecia o Kojelskão, o Bukowski. Então a história nossa é isso aí, é uma história linda, de sucesso. Eu agora, se eu for parar pra olhar quem a gente era lá no início e hoje,
Você é de berço evangélico, Carlos? Tua mãe já era? Ou converteu depois? Não, de berço. Minha mãe já era evangélica, mas eu sou um caso, assim, a parte da família, sabe? Não quero se falar que somos diferentes, sou metido, mas pela graça de Deus eu nunca bebi bebida alcoólica, nunca fumei, mas por minha mesma opção, por ver que o cigarro só faz mal pro ser humano, a bebida só faz mal pro ser humano. Eu queria ser diferente. Eu nunca bebi, nunca fumei, sempre fui diferente de todos os irmãos. Rodinha, assim, tal, sempre fui meio diferente. Mas não que eu não vou em todos os lugares. Faço mais ou menos que nem o apóstolo Paulo. Eu vou em todos os lugares, mas eu sou diferente. Tudo posso. É, inclusive aqui no Maracanã, uma vez, o pessoal falou assim, cara, quando tem uma roda aqui, tem novela na TV aqui, umas cenas meio diferentes, você sai fora, então eu queria que você falasse do evangelho. Então eu sempre fui meio diferente. Mas nós somos evangélicos desde criança, assim. Legal. E hoje, pela graça de Deus, nós somos obreiro, da Assembleia de Deus. Estamos agora aqui no Morumbi. Nós estamos ajudando meu irmão que é pastor no Morumbi, da Igreja do Brasil para Cristo, ali no Morumbi. E estamos legal. Ali, nós somos a segunda pessoa dele. É esse teu irmão que era missionário? Que legal. Isso, ele era missionário. Daí ele fundou, ficou na igreja agora, tá fixo. Ele é pastor hoje fixo da Igreja do Brasil para Cristo aqui no Morumbi. Ah, legal. E nós estamos ali, toda quinta e domingo. Perto do Boc? Boc por ali. Também. É, bem perto. É que igreja evangélica tem várias, né? Placas, né? Não. Jesus é só uma e tem várias, né? Brincadeira da parte, tá trabalhando no Chicão ainda, né? Estamos lá no Chicão agora. É, que não, como que é o nome Vanderlei Rissard, tem o nome do... É, o nome do posto lá, Vanderlei Rissard. Né? É, Marcelo Garcia, mandando um abraço, Sargento Carlos. Pega aquela foto lá, lá. Esse representa os praças. É. Aqui, você não falou, mostra aqui, ó, a nossa vida, na verdade, Ederson, começou aqui, o Exército Brasileiro. Não sei se o menino vai mostrar aí, ó. Acho que vamos falar do Verde Oliva? Exército Brasileiro, com orgulho, rapaz. Eu tava ali, e você vê como é que você é bizonho, né? Você, olha se fosse nessa época. Na época que eu servia ali, se, eu tenho honra ao mérito do Exército, tem tudo. Comandante do Exército na época, lá né, em 89, chegou pra nós, eu era da companhia de apoio, atirador, e falou assim, ó, estão precisando, eu não lembro o número, estão precisando de tantos pra segurança da Itaipu. E eu tava selecionado. Piazão, sabia de nada, um miado do mato, até pra vir de onde você tinha medo. Eu não aceitei ir pra Itaipu. E quis ir fazer concurso do bombeiro. Imagina se eu tivesse aceitado ir pra Itaipu. Sem não, concurso, destino, sem nada. Era do exército que mandava. Tem o livre-arbítrio, né? Sempre vai ter, né? Mas o tal do destino tem coisas que quando é pra ser, ó, quatro e posso só assim. Fora as outras de galgar, ainda mesmo que daí teu padrinho saiu, daí você ficou, né? Eu tava. Porque a gente se encanta no bombeiro igual, essa de verdade. Tá dizendo que não é o. Carlos não, ó. Ah, era eu, né? Ah, é, põe ali, põe o verso ali, põe ali. Olha ali quem que é, ó, não tô falando? Rapaz, eu... Rapaz do céu, então é... Tá vendo como passa rápido? Quanto tempo você tá na reserva? 3 anos, né? Ó! Oh. Correria 3 anos. Acho que não tem nem 3 anos. O pai 2 anos e meio. É, 2 anos, 2 anos e pouquinho, acho, pra 3. O pai 2 anos e meio vai fazer já. E aí, na verdade, a gente pediu ali a reserva, eu poderia ter trabalhado mais 3 anos, né? Porque a gente tá na correria muito. Mas é que daí você tem uma certa liberdade, né? É, que, mais assim, liberdade. Ali dentro você pode... Na verdade é o seguinte, eu não vou fazer curva. Eu já falei isso aqui até no livro da PMPR, que vai sair isso aí. É. Na verdade, um capitão amigo meu, que hoje já passou, ele me avisou que o comandante ia pegar no meu pé, ia perseguindo, ia liberar eu pras reuniões, pra viagem, ia pegar no pé. Antecipou. Aí eu peguei o boné e falei, eu tô nessa missão, Deus que deu essa missão. Pra mim, amém, libertar os praças aí do Paraná e fazer essas coisas. Muitas vezes o cara pensa que é o que eu tô fazendo, não é eu. Quando eu vou, o anjo vai na frente, Deus vai na frente. Nós já aprovamos aí 2 leis de verdade no estado, que muitas vezes nem deputado fez 2 leis. Essa lei de promoção de praça é uma lei estadual. E tá lá, quando foi da Casa Civil, lei Cabo Carlos, do Praças Unidas. Nós, na época, nem CNPJ tinha, e eles colocaram Praças Unidas e circulou. É. Agora, por último, essa outra lei do nível superior, desde 2018 na Batalhava. Então, assim, fora as outras leis internas da PM. O coronel Corrute também falava bastante, né? Que ia. Ele tinha aval pra esse aí também, né? Mas foi viagens e viagens, rouquidão e rouquidão, né? Meu Deus. Foi viagem até com o Bolsonaro, eu tive lá em Brasília, por causa dessas leis. Ô, meu amigo, um abraço pro Jair. Eu chamo de Jair. E eu podia ter trazido a foto minha do Bolsonaro, mas nas minhas redes sociais aí tem a foto aí do Bolsonaro, tive lá em Brasília. E graças a Deus, através daquilo lá. Ele me aproximou lá e nós conseguimos falar com o Capitão Augusto, que estava mexendo essa lei orgânica e conseguimos mexer também os pauzinhos nessa lei orgânica. Que apesar legal. Que o Lula vetou várias partes, vamos ver se nós conseguimos derrubar lá na Câmara Federal. Mas então foi assim, como é que vocês conseguiram falar com o Bolsonaro, com a Cida Borghetti, com o Beto Richa na época, Rossoni nos atendia? Como? É, eu aí, aqui sem ser conhecido ainda do bombeiro, que é menor, né? A polícia é maior, ninguém me conhecia. Até mesmo aqui, a pior questão nossa é aqui a casa.
que é a minha casa, é Foz do Iguaçu, os Bambeiros. A pior questão é que é muito dor de cotovelo, ciúme. Como é que eu consigo enxergar isso aí? Só Deus. Ele é inexplicável. Por que, que Jesus se afastou da tarantela? Mas é inexplicável. Fala isso aqui, mãe. Quer dizer que não tem honra. Escalatologia, não. Escalatologia é o Júlio César. Não tem honra, né? Profeta, senão na sua própria casa, entre a sua parentela, né? Mas. É escalatologia com o Júlio César. Escatologia, apocalipse. Escalatologia com o Júlio César, da B1. Faz a escala toda. Fala aí, Júlio. Eu ia falar do. Tem uma frase que diz. Não lembro. Deixa eu ver se é chá mesmo que tem no seu. É chá mesmo, cara. Que ele não o tá... poder. Não se doa, né? O poder não é doado, ele é conquistado pelo oprimido. É, antes do Carlos chegar lá, que é um representante legítimo, classe da categoria, nós tínhamos a ponte entre o poder direto de governo e, né, deputados e essa questão política, de pessoas que estavam em uma outra classe, né? Nós temos a classe de oficiais e a classe de praça. Então, nem sempre necessariamente aquilo que eles buscavam atingia ou era benéfico assim diretamente para a nossa classe. Claro que eram melhorias aí para a instituição, para a corporação, e faziam o que estava dentro daqueles projetos de vida que eles tinham. Mas chegando o Carlos lá, ele chegou levando esse extrato, o nosso nível aqui de baixo, inacessível de chegar. Essa voz oprimida chegou até lá. E aí sim, foi aberto um novo vislumbre, um novo horizonte, né? E o Carlos pôde falar de coisas que a gente sempre sonhou aqui embaixo, de coisas que a gente sempre planejou, e coisas assim, não projetos individuais, egoístas, mas quando você fala, o Carlos falou muito sobre isso no início ali, e eu sei que está no coração dele talvez para o futuro, a questão de uma carreira onde todos os militares têm uma mesma via de entrada, percorram todo o caminho ali dentro, e quando eles chegarem ali a galgar os postos, né, de oficialato e tudo mais, eles vão ter know-how empírico e teórico que vai, nossa, vai realmente ser benéfico, tanto financeiramente para o Estado, como nas articulações, no trabalho, vai melhorar o trabalho, o atendimento, e vai refletir na população, no Estado e nos militares. Não é uma coisa assim que traz, né, um gasto para o Estado imediato, porque não se trata de um aumento salarial, salários continuam igual. Só a forma da estrutura interna, um vislumbre de uma coisa diferente. E ali eu lembro que aquilo nasceu dentro do coração do Carlos ali logo no início, ele percebeu isso, começou a chegar isso aí, e os outros projetos que eram demandas da nossa categoria que, de uma outra forma, acho que nunca chegaria lá. É, as pessoas têm sempre demandas que são mais importantes, né? E a gente, pelo mesmo sistema, configuração do sistema atual, a gente fica meio que restrito. Aqui. E essa é a nossa forma de alcançar, através dos nossos militares chegarem lá e representar a gente com uma voz legítima. O Carbone falou aí, mas eu queria deixar bem claro assim para todos que estão escutando nós aí no Paraná, ou onde chegar, que isso aqui fica gravado, né? É que assim, a gente, quando eu falo, e eu não vou aqui falar o testemunho e tudo, eu ouvi a voz de Deus. Então nós estamos na missão de Deus. Então na última, agora que nós teve um aumento, eu vou falar isso aqui. Mas é claro, vocês estão acordando, mas é que tá na mensagem que ele falou aí, a palavra. É, tava o governador Ratinho Júnior, em 2022, sentado na ponta da mesa, aquela salão grande. Eu me conheci lá. Cinco coronéis, o comandante-geral e o BM1, o coronel, na época que hoje é o secretário de segurança, o coronel Udes, o coronel Brolin. Aí o presidente da VM, que hoje tá na Itaipu aí, o coronel Washington, que quer ver o bicho, não quer ver eu. Aí o coronel Rodrigo, presidente de uma associação, não lembro qual que era. Carsten. É, Rodrigo Carsten. E daí, ele que fez aquele subsídio, que aquele subsídio de 2012, tá tudo errado. Hoje aí nós temos milhares de pessoas aí que não recebem o salário, porque antes nós tínhamos lá aqui uma função policial militar. Então, naquele subsídio, eles esqueceram disso e tiraram a função policial militar. Então, hoje você é excluído, você perde tudo. Mesmo que você tenha 30, 35 anos, mesmo que você tá na reserva, pode bater um carro, brigar lá, ou invadir a tua casa, estrupar a tua mulher, coisa assim, você vai matar o cara. E aí você vai ser excluído. E aí, como é que fica? Aí você perde o salário, você vai ver do quê? Depois de 30 anos que vem. Então, foi uma cagada que fizeram lá. Eu tenho enfrentado e batido nisso aí. E antes só tinha essas três, você falou. Só eram essas três grandes desses camaradas que comandavam. E eles faziam o que queriam e nós não éramos ouvidos. E nessa mesa estavam esses cinco coronéis. Tava o secretário de segurança, que na época era o coronel Marinho do Exército. Virou meu amigo. Né? E fizeram uma cilada pra ele, derrubaram ele. Porque ele foi feito uma cilada, eu acompanhei. Eu tinha passagem livre ali. Se ele continuasse, nós estávamos em outro patamar já. Porque eu consegui passar pra ele tudo. Né? Porque eu também servi o Exército. E ele me ouviu, tudo.
Então, assim, e daí toda a secretaria, caso civil, tudo, de deputado ali, tinha, tava o Russenbach e o Adriano José. Então, e tava eu ali, aqui de Foz do Iguaçu, pequenininho, e muitas vezes, que nem você falou aqui de casa, o pessoal, principalmente tem um que falou aí que fica muito falando contra, mas por quê? Porque talvez não consegue estar lá, não sei o quê, mas foi Deus que colocou lá. Imagina eu enfrentar aqueles homens, daí um dos coronéis falou assim, o sargento Carlos tá mentindo. Imagina, e você naquela mesa com todas aquelas autoridades. Eu levei 20 praças pra ouvir isso aí, e de cada região eu escolhi um, pra todo mundo ouvir. E tem até áudios que surgiu de praça que falou que eu enfrentei lá. E aí o governador já tinha passado pro governador, o governador pegou e falou assim, calma, Carlos, não precisa você responder, porque como é que eu ia responder? E o sargento e ele coronel. Aí o governador falou, você tá mentindo. Aqui, ó, vocês recebem 8 vezes mais que o soldado, o contra-cheque tá aqui, o sargento já mostrou. O governador? O governador já tinha. E eu lá na mesa. Daí ele falou assim, Carlos, vai ser feito, passa pra tropa, e eu vou usar esse canal, porque muita gente talvez não escutou, eu só falo isso pessoalmente quando eu vou nas reuniões. Que tá feito uma defasagem grande, soldado tá ruim em salário, é o pior mesmo do Brasil em nível do primeiro, coronel e soldado, mas eu vou arrumar isso aí. Só que faz quantos anos que isso aí tá assim, Carlos? Não dá pra me arrumar de uma vez, mas nós vamos arrumar isso aí. E daí eu falei pro governador, eu sou sargento, ganhei 8 mil bruto, se o senhor der 20% como todo mundo aqui tá querendo, eu vou ganhar 1.600 de aumento, mas o soldado lá tá ganhando 3 e pouquinho, não vai ganhar nem 600 de aumento. E aí o coronel vai ganhar 6 mil e pouco de aumento. Só o aumento do coronel, que ganhava 32 mil, 31 mil na época, vai dar mais que o salário do soldado. E aí, como é que fica? Aí, na época, o soldado levou 1.010 de aumento, levou malva alimentação e veio extra jornada. E é cheio de meme do Cabo Carlos. Falando, não ficaram contentes. Foi a primeira vez na história que o soldado levou 1.010 de aumento, levou valia alimentação, e o coronel levou só 180 de aumento. Primeira vez na história que o soldado ganhou mais que o coronel numa parcela. Então, assim, Deus fez isso. Não tinha como você enfrentar todos esses homens com tanto poder... E o governador te ouvir fazer, se não for Deus. Não tinha. É, então, assim, eu sou muito grato a Deus. Quando Deus falou assim, eu ia cuidar de uma igreja Irati, ia pastorear uma igreja Irati. Fui apresentado, no domingo preguei, fui apresentado à família, à Assembleia de Deus lá. E aí o pastor apresentou, o Carlos está aposentando, vai vir aqui cuidar da igreja e tal. Aí quando eu cheguei aqui na segunda-feira de volta, aí o Paulo e o Jamar, que era soldado na época, me procuraram e pediram para me lutar. Falei, rapaz, eu vou mudar de vida, vou ser um homem de Deus. Daí ele falou, não, pelo amor de Deus, se você não fizer, ninguém vai conseguir e tal, porque eu tinha lutado naquela vez da Xavier, conseguimos 6 mil promoção, que muitos não sabem. Muitos que hoje é subtenente primeiro sargento, é porque foi cabo naquela época. E aquela época foi eu que lutei, junto com o Tony Vanche, que é meu amigo, e ele era o líder da bancada evangélica, você lembra disso? Eu falei ao vivo pelo celular do Toninho Vanche naquela época, na Alep, porque eu não apareci porque eu tinha menos de 25 anos de serviço. E ali foi 6 mil promoções. Então começou por ali a luta. Então é isso aí que a gente faz, fez, mas é porque Deus está na frente. Eu não sou nada, não. Se não for Deus, nós não somos nada. Entendeu? Então é uma luta assim que muitos não conhecem, muitos não sabem, mas é por aí. Eu acredito que Deus já tinha escolhido eu desde o ventre da mãe para fazer isso, porque Deus falou para mim que era a minha missão. Então muitas vezes os caras ficam com dor de cotovelo, ficam assim, mas é Deus que está na minha frente, não é eu. Eu não consigo fazer nada. E muitas vezes você vai, o pessoal ouve, hoje em dia a gente tem um respeito grande, porque eu não falo mal de autoridade. Segunda-feira mesmo estaremos lá com muita autoridade para ver outras questões. Mas nós temos feito muito. Quem quiser olhar aí, pode, população também olhar, pode ver em 2016, 2014, quanto que um praça da Polícia Militar e o Corpo Bombeiro ganhava e quanto que eles ganham hoje. E mesmo assim reclama. Eu estive na reunião em Recife, Carbone, com todas as associações do Brasil, e o primeiro deputado, não sei o nome dele, de São Paulo, que é a maior associação do Brasil, com mais de 100 mil praças sócios, ele falou, Carlos, o governador... Alckmin chegou pra mim e falou assim, cara, se ali aos prefeitos, os praças não vão te reeleger. Eu vou assinar o que você quer aqui, você vai revolucionar essa questão dos praças aqui. Mas se eu der 100% de aumento pros praças, eles vão reclamar, não tá bom. Se eu der 10%, eles vão reclamar. Nunca vão estar contentes. Sempre vão querer outra coisa. Então, assim, nós somos diferentes, a Polícia Militar. E eu tô tentando essa união, tentando fazer que a pessoa abre a mente, abre a cabeça. Eu tenho falado hoje, o nosso salário que tá aqui hoje, o salário dos senhores aí, que já são subtenentes. Veja bem, o meu, que sou sargento. Quem aí fora ganha igual eu e vocês? Nossa, salário é muito bom. Só que ninguém reconhece isso. Sempre quer mais, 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 mais. Muitas vezes o problema financeiro não é por causa do salário. É porque a gente não sabe administrar a família, não sabe administrar as finanças. Então a gente tem que fazer um curso de finanças. Não adianta eu dar aqui pra você, que agora vai vir também aí uns valores aí, que eu não vou falar aqui também, senão vai gerar meme. Mas vai vir um salário bom. Vai ser um dos maiores salários do país. Mas se você não saber administrar, não adianta. Daqui um mês, tá pedindo, xingando o governador e falando que ele tá errado. O governador tem culpa, Carbone? Você fez empréstimo e paga 3 mil por mês? Ele tem culpa? Você fez 3, 4 filhos e paga pensão pra todo mundo? Não fala empréstimo, que já me dão... Não. Ainda porque melhor do que o aumento salarial é a questão de você ter possibilidade de subir na carreira. Porque esse é um aumento isso, real. Já é o aumento. Né? Porque o aumento... O ajudante pedreiro, meu pai falava isso.
Ele nunca vai ganhar. Ele vai ter aquele aumentinho, logo vai se dissipar. Se ele não sair pedreiro, sair meio oficial de pedreiro ali pra subir o salário dele. Mestre de obra. Ele vai. E daí meu pai falava. Popularmente de orelha seca, né? O ajudante. Orelha seca. Meu pai falava: ó, orelha seca chora, o pedreiro oficial chora, o mestre de obra chora e o engenheiro chora. Meu pai falou: ele ouvi todas a choradeira de todas eles. A diferença é que o engenheiro chora porque não vai na Disney esse ano. Não vai poder levar os filhos. Né? E daí vai diminuindo assim, o mestre de obra, porque talvez não dá pra colocar os filhos na escola particular. Então a choradeira muda. A única vantagem real que você tem não é em cima de aumento salarial, apesar dela representar em um pequeno espaço de tempo uma vantagem, mas logo se dissipa. Agora, ter condições de galgar a carreira, né, desses projetos que o Carlos apresenta ali, de abrir essas vagas e ter essa possibilidade, porque antes a gente tinha aqui os nossos colegas aí que se apresentaram soldado, 35 anos de serviço, o cara se aposentar soldado, porque não tinha uma via, não tinha uma forma, talvez, de... Quantos, né? É, uma grande maioria, na verdade, saía com 25, né? Tipo, ele, uma grande... Não tinha uma expectativa, não tinha um horizonte, e o pessoal saía com 25 anos. Bem triste mesmo. E agora tem essa possibilidade aí. A dúvida que eu sempre... Dúvida não, curiosidade, né? Que eu sempre tive é... Curitiba tem praça lá que sai pelos bueiros, né? Abre uma tampa lá, tem um praça ainda, né? Acho que tem bem mais que em Foz, né? E o acesso a eles lá na Assembleia, no governo, lá no Palácio, é muito mais fácil, né? Entrar numa secretaria, eles, aqui no interior, o pessoal, muitos nem sabem onde que fica a CESP lá, né? E tem massa lá, é. E aí teve essa abertura que o senhor já abriu aí, que tem uma parte divina nisso também, de abrir porta lá, né? Mas a ideia disso tudo, de onde que veio essa ideia que o senhor acabou levando pra frente? Na verdade... Inspiração, não sei. Não, a inspiração foi de Deus. Na verdade, a ideia... É, a gente começou a lutar... É, pelas promoções pela Lei Xavier, devia ter muitas praças, né? 20 e poucos anos, e era soldado. E ninguém promovia. Aí começamos uma batalha ali, mas a ideia geral mesmo, assim, veio do Gianmarco. Olha, o vídeo. O Gianmarco, eu tô nessa aí por causa da culpa do Gianmarco. Sempre falo pra ele. Hoje ele era soldado e hoje é sargento. O Paulo era soldado. No dia de serviço. No dia de serviço. Eu era do administrativo, tava ali, eles entraram na minha sala. E eu sempre administrei muito bem o quartel ali, em todas as frentes. Hoje, se eu olhar o quartel lá de Santa Rita Itaipu, fala, olha lá, lindo que é aquilo lá. E lá tem história também. E ele sabe que eu vou falar lá. Lá, alguém não queria fazer um caso de comando, não queria piscina. Nós fomos lá, amigo do prefeito, falei que... E quartel de Santa Rita. Por trás, eu articulei, o prefeito vai ser do jeito que você quer. Eu falei, ó, eles não vão querer. Não vai ser do jeito que você quer. Só vou chamar ele aqui, agora que já é pra assinar o projeto. E aí foi, então assim... Aí o Gianmarco entrou na minha sala, mas o Paulo pediu, quase chorando pra mim lutar, que se eu não lutasse ninguém ia conseguir, que eu era diferente e tal. Daí eu falei, vou falar com Deus. E aí Deus deu a resposta que era pra mim fazer essa missão. E aí a gente começou. Primeira vez nós fomos lá em Ubiratã. Fomos ali em Ubiratã, porque dão uns policiais militares. Não vou lembrar aqui o nome de todos, acho, mas hoje ele é sargento Wagner, e ele comanda já uma cidade lá. E ele era soldado, ele que me chamou, porque ele era amigo de um juiz em Ubiratã. E muitas vezes nós, praça, não entende isso aí. Por isso que muitas coisas é feita, porque geralmente os oficiais são amigos do juiz. Né? Toma café junto, vai num futebol, um churrasco na semana e as coisas acontecem. Então lá os praças eram amigos desse juiz. E aí eles me convidaram e eu fui lá. E lá que começou. Tem uma foto nas minhas redes sociais lá, foi o grande início. Né? Foi em 2016. Eu entrei na sala do juiz, como fosse aqui, e os policiais militares de Bretão, o juiz era bom pros policiais. E ele me ouviu. E aí ele falou, não. Realmente tá errado, eu vou assumir aqui, pode fazer, eu vou meter a caneta. E daí ali nós conseguimos promover ali, eu não lembro a quantidade, não vou falar, mas ali em Bretanha nós conseguimos promover ali uns cabos e uns sargentos pela Lei Xavier. Porque o juiz, porque ele falou assim, quando a gente vai aqui, a gente não entende nada disso, a gente vai pedir pro oficial o que que tá acontecendo. E daí ele vai, o que ele fala, a gente, né? A Lei Xavier foi aquela que acabou tendo os Juruna, que chamavam? Isso. E aí eu vi que tava errada essa lei, e não ia prosperar. O pessoal falava que tinha essa lei, mas ela só poderia entrar em exercício, funcionar, se abrisse um concurso. Então eu falei, nós tem que derrubar isso aí. Daí que a gente começou e correu atrás e a luta foi grande. Fiquei ali em 2016, 2017, 2018, meio de 2018, 2 anos e meio, na estrada, correndo. Onde tinha alguém que queria me ouvir, eu ia. Eu bordei um Maringá, Londrina, ia atrás de um deputado, um vereador, e juntando praça. Criamos um grupo daí no Facebook, a mídia social ajudou. Sim. Chegou até 20 e poucos mil ali.
Aí eu chegava pros políticos e mostrava, esse é o nosso grupo, nós queremos isso. Né? Mas eles nunca perguntaram se eu tinha CNPJ, o que que era. Tava escrito Prazos Unidos. Mas nós não tinha CNPJ. É uma página no Face. É uma página, não, um grupo fechado. Ah, um grupo. Tem até hoje. Aí depois eu fui tirando, que tinha muito oficial ali, fui tirando quem era oficial, fui tirando quem não era militar. Hoje nós temos ali cerca de 16 mil, tem uns mil e pouco na fila pra mim olhar. Eu olho, só aceito praça. Então, através daquele grupo, e deu força. E daí, quando eu queria que falasse com alguma autoridade, eu mandava uma mensagem ali, eles mandavam no telefone. O Sargento Carlos, que na época era Cabo Carlos, é o nosso representante. Ouça aí. Não teve esforço de oficiais pra ajudar essa lei entrar em vigor? Então, exato, né? Ele deu Não, depois que eu convenci, já que você quer, eu vou contar a história, né? Não, mas é o Paraná inteiro. Assim, e também deixar bem claro, né? Ah, o Carlão... Ou a gente não tem nada contra oficiais, a gente fala às não, vezes... Não, eu falo que são... o cara que é oficial humilhou, minha palavra sempre é essa. É, não, claro, gente, eu tenho uma admiração por eles, mas o sistema é que nos divide, que nos coloca, porque é o Vandrosky, nosso colega aqui, ele vai deixar de ser... Se meu irmão passar lá no concurso, vai deixar de ser meu irmão, né? Algum familiar, meu filho... Humilhou, por isso que eu falo, então, humilhou. Nós somos uma família, só que essa família tem essa forma de funcionar que nos distancia nessas duas classes. E o que a gente quer mais é se unir, ser uma família única mesmo, e lutar pelas mesmas coisas e ganhar força politicamente, lutar pelas mesmas coisas. No início, assim, começou o início, era meio difícil, mas hoje hoje os oficiais me respeitam muito, eu admiro muito, principalmente a Polícia Militar. Não sei qual a diferença, mas a Polícia Militar, os oficiais são totalmente diferentes, assim, dos oficiais bombeiros militares. Por exemplo, a Tenente Ive, né, mesmo que estava falando. Isso está o nome, porque tem processo lá e tudo. E a gente ganhou lá em Curitiba. Muitas vezes, nunca, a primeira vez que estou falando isso, ganhei 7-0 lá em Curitiba. Então, até trancou o quartel lá em... Como é que é naquela região? Uma região que o pessoal lá, eu me senti herói quando eu cheguei lá. Jacarezinho. Cheguei lá em Jacarezinho, lá, a primeira vez que eu fui lá, viatura parava e foi uma festa. Eu fiquei... Eu sabia o que acontecia. Pararam a cidade de Polícia Militar. Me atenderam muito bem. Jacarezinho, quando eu vou lá, eu sou honrado. Mas na PM, o bombeiro não. Os bombeiros ficaram sabendo que eu tava na cidade, mandaram mensagem pra passar lá no quartel. Quando eu fui, só veio a parte depois da tenente me comunicando. Olha. Entendeu? E o Coronel Fábio, que era o comandante na época, aí travaram, deixaram quietinho. O Coronel Fábio, ele sabia que o Coronel Fábio era meu amigo, né? E lutava junto, ajudava nós. E da mesma igreja também, Assembleia de Deus, mas o Coronel Fábio sempre dentro da legalidade. Pastor. É, aí, deixaram, quando o Coronel Fábio saiu, entrou lá pro Barros. Coronel Barros entrou e foi o processo pra frente. Então, pra você ter uma ideia. Então, mas a PM me atende super bem. Os quartéis, pergunta se quer almoçar. Coronel Barros deu um turbo. Deu turbo. Aí é o seguinte, mas a primeira reunião que nós fizemos, eu tenho a foto até hoje, podia ter trazido essas fotos. Tava lá o Coronel Tortato, bem na cabeça. E vários coronéis que eu nem sei. Tava o presidente da VM, da MAI, da APRA, Fontana. Isaías. Aquele que morreu, que é o Coronel Furquim. Tudo. Qualquer praça, só eu de praça ali. E eu tava nativo, só eu da ativa. No meio de só coronel. Na mesa da VM foi essa aí. O Coronel Tortato, mas me rebentou. Me rebentou de jeito que qualquer praça sair dali não voltar mais, nunca mais. Por isso que nenhum praça nunca enfrenta isso aí. Por isso que eu tô falando que foi de Deus. E eu ali, daí o outro coronel se levantou pra me defender. Eu fiquei quieto. Qualquer um ia arrebentar e ia desistir ali da luta. E foi a primeira. Uma das palavras que ele falou, você quer ser comandante da PM agora? Quer mudar todas as leis? Você quer ser comandante? Você tá aqui, comanda a PM. Então. Sendo na ponta aqui. Bem assim ele falou. Qualquer um se mandava dali, ponhava a cabeça das pernas e não voltava nunca mais. Ué, mas por que ele deixou? Me explica você. Não, então? Então daí o que aconteceu? Cheguei na minha casa, cheguei aqui em Foz do Iguaçu, orei pra Deus. Aí olha a estratégia. Fiz um texto desse tamanho e escrevi o que vinha na cabeça. Mas só elogio, grande comandante, grande coronel Tortato, uhum. Entendeu bem. Então, muitas vezes, muitos praças aí, quando eu falo alguma coisa, eles não entendem. Mas não é aquilo, não. Muitas verdades você não pode anunciar. Eu tô anunciando agora que já faz mais de 7 anos. Né? Então, o que aconteceu isso? Que foi em 2016, 4, 8, faz 8 anos. Aí, ficou a primeira reunião. O que aconteceu essa história? E eu nativo, menos de 25 anos de serviço ainda. Aí, o que aconteceu? Peguei e fiz um textão só de elogio pra ele. Aí, muitas vezes, eu falei 25 anos aqui, a pessoa pode fazer a conta. Mas é porque a gente tem licença em dobro, né? Eu contei 2 licenças em dobro. Por isso que eu saí com 33 anos de serviço. E tenho 1 ano de exército. Pra o pessoal entender bem. Aí eu peguei e só fiz elogio pra ele. E eu sabia, quando você vai lá, o teu celular, tudo tá tudo grampeado, né? Aí eu joguei em todos os grupos que eu tinha. Joguei naquele grupo grande que eu tinha de 20 e poucos mil militares. Joguei na minha rede social. Só elogio ao grande coronel. É, o grande comandante. Rapaz, põe ele lá em cima. Mas não deu. 1 hora que eu tinha publicado, não deu. Recebi um telefonema.
no quartel. Eu ali, recebi o telefonema. E eu mesmo que atendi. Alô, corpo bombeiro, tal, tal, bom dia, boa tarde. E o coronel Tortato. Eu quase caí da cadeira. Falei, agora vai mandar falar que eu tô preso, né? Ele falou, você pode estar aqui segunda-feira? E eu tinha acabado de chegar de lá. Eu tinha acabado de chegar. Isso era numa sexta. Daí eu falei, posso? Ele falou, ó, então tem uma passagem aérea no seu nome lá no aeroporto, Foz do Iguaçu. Chegar aqui no aeroporto Afonso Pena, tem um carro te esperando. E vem aqui que eu quero falar com o senhor. Rapaz. Aí eu peguei. O senhor vai estar armado só pra saber. Não, eu já sabia, porque é a estratégia de Deus. Quando Deus fala, é, Deus fala, Deus conta. Amontou a brasa sobre a cabeça daquele que te faz o mal. Tem até uma, bem, que teve um mal. Almoço no meus irmãos. Quem conhece a história de José pode ver. E eu lembro dele, o Fábio falou assim: mas Nenê, você me chama de Nenê. Meu apelido é Nenê, né? Sou grandão, mas é Nenê. Duvido que o governador vai fazer isso. Eu falei, vai, porque foi Deus que falou. Então Deus tem os seus caminhos. Daí eu cheguei lá, olha o incrível que é. E agora eu vou falar aqui um grande parceiro. Se chegar nele, estamos sentindo a falta dele. Que ele era soldado e também perseguiram ele. Daí ele pediu a baixa da Polícia Rodoviária Estadual. E ele me ajudou muito. Cabreira. Cabreira foi comigo, estava lá. Ele foi me encontrar no aeroporto. É Cabo Cabreira. Esse foi o que mais me ajudou no Paraná. Foi o que iniciou comigo. Só que hoje está distante, está em Camborão, tem uma empresa. E aí fala que tem muito trabalho, mas quem tem trabalho que tem para ajudar. Ele me ajudou muito, Cabreira. Era um raio aqui, porque foi o que mais me ajudou no Paraná. Ele estava junto, ele viu isso, Cabreira. Aí eu cheguei no aeroporto, nem primeira vez que eu ia andar de avião, nem andar de avião, não tinha até medo. Cheguei lá meio com medo assim tal, e olhei lá naquele aeroporto grandão, cheguei lá, daí quando chega, assim, dentro da pista, não sei como é que era aquilo lá, que é um carrão preto, esperando, aí com uma plaquinha lá, né, Cabo Carlos, que eu era cabo na época. Daí ele chegou lá e falou assim, o senhor Cabo Carlos, e fez continência pra mim. Aí... Mas peraí, deixa eu falar. Daí eu olhei assim no ombro, cheio de algemas aqui. É algema que fala, né? Algema não. Era duas algemas aqui e outra, porque a tenente-coronel era na época. Era e depois aposentou o coronel. Tenente-coronel Assunção. Foi me buscar no aeroporto com aquele carro preto. Com aquela voz de locutor. É, e fez continência pra mim, me chamou de senhor. E falou, o comandante tá esperando. E aí as coisas começaram a mudar. Daí me levou, daí eu cheguei na... Era no, bom, Assunção, cara, bom. É, cheguei no QG... Aí o coronel Tortato falou, ó, você é diferente de todo mundo. Eu fiz um teste com você. Você passou. Você tem aqui a minha bênção, em outras palavras. Pode ir, pode lutar pelos praças, que você tem meu aval. Quem for contra você, eu vou a teu favor. E aí eu tive a liberdade do comandante da PM. Eu ganhei primeiro o comandante da PM. E o bombeiro era debaixo da PM. E nisso, depois que eu ganhei o comandante da PM, ele tirou foto comigo, fez um vídeo comigo. Aí o coronel Fábio me chamou. E falou assim, eu vou te apoiar também, é pauta justa. Você tem meu apoio. Fez um vídeo, esses vídeos tem aí, eu podia até trazer, mas tá nas redes sociais. O coronel Fábio fez um vídeo também falando que eu era diferente, que ia apoiar eu também. Lá no quartel do QG do Bombeiro. Então eu tinha o apoio dos dois comandantes. Por isso que não me derrubaram, porque a luta foi grande. A Mai me denunciou na Cogér. O Tortato tava na PM ou tava na Casa Militar? PM, comandante da PM. Tava na PM ainda, né? Mas o que que era a denúncia, por exemplo, na Cogér? Denúncia tá correndo atrás do direito? Ciumeira. A primeira denúncia, por exemplo, da Mai, que denunciou contra mim, que eu era cabo, não podia falar com o comandante geral, não podia representar os praças, não podia usar farda de gala, porque eu tinha autoridade, aí o coronel Tortato me autorizou a usar farda de gala. Como é que eu ia falar com um deputado, com o governador, com aquela farda nossa que era um lixo? Eu queria usar o nosso terno. E o coronel Tortato me autorizou, eu tinha autorização do coronel Tortato pra usar a farda de gala. E eu só aparecia com a farda de gala. Fica mais bonito, imponente, né? Então eu era imponente, e aí o pessoal ficava tudo de olho. Aí eu falava com os deputados, então eles falavam que eu não podia usar farda de gala, denunciaram. Aí o coronel Tortato resolveu, não vou falar o que aconteceu aqui, porque vai ficar o problema, mas resolveu. E até o pessoal do Cogér naquela época foi trocado, porque eles começaram a pegar tudo no meu pé. E era toda semana tinha uma denúncia de mim. E eu vi as denúncias, eu tenho até na minha malinha lá, tá guardado nos meus papéis as denúncias lá, da época quando o Forquinha era o presidente, as denúncias. Aí depois me denunciaram porque eu era praça e não podia falar na LEP. Porque foi a primeira vez na história que um praça falou fardado, defender a classe, ao vivo, isso aí tá gravado lá na LEP, se você registrar lá, discurso do Cabo Carlos, Praças Unidas, tá lá gravado. E eu fui lá na tribuna, discursei, e aí que fui aplaudido pelos 54 deputados, foi 54 votos a zero por essa lei, e aí que foi aprovado. Então a Sofepar me ajudou, aí você perguntando quem os oficiais, daí a Sofepar vem me ajudar. Na época era o tenente-coronel Assunção. Oh, ah lá, ele achou aí, ó. Tá aí, ó, primeiro discurso pra história, primeiro praça. Devido a essa farda que é de gala, eles denunciaram.
Falaram que eu não podia usar essa farda de gala e que eu não podia discursar na LEP. E não aí só foi... você pôde, você conseguiu o direito de que todos pudessem utilizar ela. Depois a gente conseguiu, o Coronel Assunção me ajudou, o Coronel Tortato assinou e liberou a farda de gala pra soldado, capo, tudo ajudar. Essa farda aqui eu não podia usar, soldado não podia usar, mas por quê? Você entrou na Marinha, quantos fardas você ganhou? É o nosso terno. Diferente. Parabéns, garoto, aí conseguiu achar aqui. Se você conseguir também achar aí, se você achar aí nas redes sociais, colocar aí nas redes sociais aí, né? Você vai achar um vídeo do Coronel Tortato falando de mim. Ah, esse vídeo é importante, todo mundo ter conhecimento. Tá no YouTube, Instagram, tá em todo lugar, Coronel Tortato e Coronel Fábio, e aí isso começou a circular. Mas ao seu Fopar me ajudou, ganhei a confiança deles, lá o Tenente Coronel Assunção, hoje Major Goulart, na época era capitão, ajudou. E de Tenente... Leonardo ou Goulart? Goulart. Goulart. Leonardo. E do bombeiro que me ajudou foi o Tenente Tosato. Ali, o Tenente Tosato tem uma história muito grande, quem não conhece... Filho de quem? Filho de um sargento, né? E ó, pra você ver, hoje ele é capitão, mas ele assou lá na casa dele em... Como é o nome daquela cidade antes de Curitiba? Campo Largo. Mandar um abraço pro comandante de Campo Largo. Em Campo Largo. Eu fui lá visitar ele no quartel lá também. Foi eu e o Jamarco, que hoje é sargento, e ele assou a carne pra nós. Foi lá, comprou e assou, não deixou nós mexer. Dormimos lá. Então, tem uma história grande. Tenente Tosato é o seguinte, porque o homem, pra ser oficial, tem que estudar muito, né? Melhor. Então oficial, eu falava, o cara que é oficial, ele tava ao meu lado. Eu falava e ele escrevia as normas e as leis. E ajustava. Daí ele mandava pra mim, lei, tá assim. Eu falei, não, tem que mudar isso, isso, isso. Então ele foi meu... Como é que fala? Escrivão? Ele foi meu escrivão da lei. E ele era inteligente, então ele me ajudou muito. Porque ele tinha um compromisso do pai dele, que é sargento, de ajudar os praças. Até hoje ele me ajuda. Né? É. Então ele me ajudou em todas essas leis aí, ele me ajudou. Ele escreveu tudo. E só não abençoei todos os primeiros sargentos e capitão, e eu vou entrar nesse detalhe, porque nós, a nossa lei era carreira única até capitão. E automático. Porque eu vejo que o sub não precisa, o subtenente não precisa fazer curso, concurso pra ele ser oficial. O subtenente dá...